tá saindo todo o sangue. Assim. Vê se o seu aspirador tá lá em cima, no segura aqui. Aqui, ó. Vamos aqui. Pra... Tá seco, vambora. Ah, peraí, relaxou. Deixa só afogar aqui, Bel. Se não ela afogar, aí já é. Rapaz, é com ela aqui, ó. Ele machucou também.